Chegando aqui na Moto 9 para pegar a viatura nova Factor 150, cachorro. É nóis, vamos ver se a moto está pronta para pegar já. Vamos lá. Enquanto a gente espera, vamos ver as motoquinhas aqui, ó. Super Teneré 1200. 1200, né? Olha o tamanho do bagulho, mano. Aí, ó. Aqui tem uma Fazer 250. Legal, bonita também. Design da hora. Cor azul. Lander, famosa Lander, a moto mais elogiada do mundo pelos caras que tem Lander. Crosser 150, bonita, escape preto, Factor 150. Tipo a minha, mas a minha é com freio a disco. Mas vai ser assim, nesse esquema aí. E roda de liga leve também. Aqui a nave. A próxima. Até o fim do ano. Se tudo der certo, vamos ver se eu pego uma dessa aqui também. Pra pista. MT9, MT09. Top demais, moleque. Bonitona, ó. Compacta. 3 cilindros. Essa aqui eu vou, que eu vou pegar pra pista aí, ó. R3. Demais, né, meu? Essa moto é demais. E ela me encaixou de um jeito aqui que tá foda, mano. A perna, ó. Saca? Quando bagulho encaixa. Vai meter lá em T03. Criptonzeira, a Criptonzeira também, Criptonzeira. E é isso, mano. Vou esperar minha moto chegar agora. É nóis, um abraço. Vamos pegar a nave. Vamos pegar a nave, moleque. Aí a nave aí, ó. Aí a nave. A viatura, mano. A viatura nova da parada, seu moleque. Deixa eu arrumar a camereca aqui. Retrova. Ô, anda, hein, meu. Puta, que daorinha, cara. Conta giro. Agora, tio, tem que pegar as manhas da seta, essas paradas, né?
É nóis de Factor. Meu nome é Casuzado, eu comecei a ver o escape na cidade. Agora temos mais uma viatura para o canal. Factor 150. Ah, tem que parar. Eu vou ter que ainda acostumar com essas paradas. É. Lance de seta aqui na Harley, desliga sozinho. Então o que, que a gente vai fazer com essa moto? É, vamos começar a fazer uns comparativos entre moto pequena e moto grande na cidade. Porque a outra minha moto é uma moto grande e essa é uma moto pequena. Lógico, moto pequena é moto feita para a cidade, né? É moto que é feita para a cidade mesmo. Moto grande não. Então, eu vou ter várias vantagens, como por exemplo, quilometragem. Me falaram que aqui eu vou fazer 40 km com 1 litro. Tá ligado? Então isso é uma coisa. Agilidade para rodar, enfim. É esse tipo de coisa que vocês estão cansados e cansados e cansados de saber. Por que você comprou essa moto, Gus? Eu comprei essa motinho porque a minha Harley tá com problema. Como eu falei já no vídeo anterior lá. Vou deixar o link do vídeo aí embaixo pra vocês verem. Então, cara, ela tá enrolada. Então eu não sei quando que vai liberar, entendeu? Também aí eu vou abusar se eu querer passar aqui. Primeiro dia, primeiro minuto, é nada, cara. Então esse é o objetivo. Ó, tô meio cabaço com o bagulho. Ela tem marcador de marcha, ela tem uma pá de coisa, tá na reserva. Então eu vou ter que ir lá abastecer agora. E é isso, começar a esquecer a luva, porra, faz um tempo que eu não ando de moto, esqueci de pegar a luva. Mas beleza, tamo aí, de Factor 150, ED, ela tem freio a disco e ela tem essa rodinha de liga leve, essa é a diferença da outra. Tá, motor 150, porra, motinho moderna pra caralho, li aí sobre ela bastante antes de comprar, tava entre ela e entre a CG 160, a Start. CG Start 150. E acabei optando pela Yamaha porque, meu, puta, todo mundo fala bem de Yamaha, cara. Os caras que tem Lander falam bem pra caralho de Yamaha. Todo mundo fala bem de Yamaha. E eu nunca tive uma Yamaha. Eu falei, então não tá na hora de eu ter a minha Yamaha. E eu tô de Yamaha agora. Pô, apesar de ser uma moto simples aí, o painel dela é bem completinho, tá ligado? O painel dela tem conta giro, marcador de marcha, relógio, tem uma pá de coisa, cara. Bem, bem, bem legalzinho, bem completinho mesmo, bem, bem completinho mesmo. E cara, então esse videozinho rápido aí pra gente mostrar a motoca, aprender a fazer curva com ela. É bem pequenininha, cara. Puta, E sabe, apesar de ela ser pequena, eu não tô me sentindo um gigante em cima dela não, saca? Ela encaixa bem mesmo, moleque. Ela encaixa legal mesmo. A posição de pilotagem dela é bacana, o guidãozinho é alto, eu tô encaixado, minha perna não tá muito dobrada. Tá normal. Eu achei que eu ia ficar parecendo... Sabe aqueles gigantes que do circo? O urso que anda naquela bicicletinha? Eu achei que eu ia me sentir assim. Pode ser que olhando eu esteja assim, mas não estou me sentindo assim, não. Não estou mesmo. Ó, esse corredor eu não passava com a V-Rod. Agora eu tenho que ver com essa aqui, qual que é a parada, moleque. Ah, vamos indo, pô. Ô, tia. Ô tia. Que ela é prática. Já no primeiro minuto andando com ela eu já vi que ela é prática. Agora tem que ver a questão de fazer curva com ela, porque, meu, é muito levinha, cara. Porra, é isso aí, cara. Vamos lá e vamos mostrando as impressões da motoca aí, tá? Perguntem aí o que vocês têm de dúvida. Eu paguei essa moto aqui a perder de vista, justamente pelo problema que eu tô tendo lá na V-Rod. Tava sem dinheiro nenhum.
pra comprar uma moto agora, assim, de última hora. E eu acabei, cara, sem entrada, a perder de vista. Juros pra caralho, mas foda-se, ela vai me atender agora. Então, não tinha dinheiro no momento. E foi super fácil, vim aqui na moto 9, aqui na 9 de julho, falei com o Luiz, amigo do Durval Careca, inclusive fiquei sabendo depois. Porra, o Luiz atendeu bem pra caralho e em uma semana tava tudo resolvido. Fizemos lá, ele me passou a proposta, me passou o preço, já mandou pro banco, o banco já aprovou o crédito, em uma semana tava tudo pronto, já peguei emplacado e os caralho. Ah, e como você vai fazer com essa moto? Porra, eu vou fazer seguro. Aliás, eu já fiz seguro. Passa aí. Vou fazer seguro, inclusive eu já fiz seguro, tá? Dessa moto. Então, é... R$860 o seguro da moto. A moto custa 8,5. 10% do valor. Mas achei bom. Paguei isso pelo meu perfil. Como vocês sabem, seguro é de acordo com o perfil. Então, não achem que pra você... é esse valor, pode ser que seja menos ou pode ser que seja mais. Tá bom? Então é isso. Assim que desenrolar o lance do bloqueio do documento lá da B-Rod, a gente vê o que a gente faz. Vou parar aqui já. É isso, galera. Vamos ficando por aqui nesse vídeo. Primeiro rolê com a Factor 150. É Factor, viu? Não é Factor. Aqui abriu, já era. É nóis, galera. Um abraço, um beijo e fiquem com Deus. Ah, ela é flex, viu? Ela é flex. Flex é legal, né, mano? Moto flex é top. É nóis, um beijo. Até o próximo, fui. Eu já ia me esquecendo. Eu queria mandar um abraço pro Bruno. O Bruno que acompanha o Escape na Cidade, ele tava lá na Yamaha conversando com o Luiz. Tava vendo uma motoquinha lá também. Não sei o que ele tava vendo, acho que era aquela scooter Animax. Beleza? Fica dado um abraço aí. Fiquei com Deus. Fui!